Bom dia, com muita felicidade que eu apresento esse trabalho científico para o Congresso Brasileiro de Agronomia, ABEGO 2023. O trabalho é Notificação de Lerdort nos Estados Brasileiros, uma análise descritiva do período entre 2007 e 2021, com autores eu, Guilherme Octávio, Dado Berrilissen, Lisandra da Silva Menegon. As Lerdort em si são lesões de esforço repetitivo, distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho, causados, mantidos ou agravadas pelo trabalho, de notificações compulsória nacional com periodicidade semanal. Compõem-se o CID-10, a família G e a família M. Segundo José Paulo Neto, Brás, Pina e Storz, as Lerdort são reforçadas e estimuladas pela precarização intensificação do trabalho. Elas também geram altos custos para o Estado. Beva, em 2015, na Europa, estima uma perda de 2% do Produto Interno Bruto, e Hefner, em 2018, no Brasil, uma perda de mais de 5 milhões de dias de trabalho causadas pelo absenteísmo das Lerdort. Alguns sistemas, empresas e informações epidemiológicas fazem a vigilância disso, como o Sinan, o DataPrev, só que a revisão de Santana traz que os sistemas em si eles têm limitações quanto à qualidade e à subnotificação. Com isso, o objetivo desse trabalho foi descrever o perfil epidemiológico das Lerdort entre os trabalhadores de acordo com os estados brasileiros no período entre 2007 e 2021, utilizando um estudo do tipo descritivo, com dados secundários do Sinan e fichas de notificações de agravo entre 2007 e 2021. As variáveis escolhidas foram sociodemográficas e ocupacionais, utilizando o software estatístico Stata 14, elencando frequências absolutas e relativas, Com a figura 1, notificação de Lerdort por ano, Brasil 2007-2021, a gente percebe que existe um aumento das notificações ali a partir de 2007 até 2017, com uma abrupta queda ali a partir de 2017. Supõe-se que essa queda ocorreu pela implementação da PNAB, a Política Nacional de Atenção Básica, que mudou a ótica do atendimento em relação à quantidade, sendo que antes era em relação à qualidade, que é uma ótica que vai contra a questão da vigilância, tempo de matriciamento, tempo para fazer notificações e CAT, por exemplo. Garcia e Socal, eles referem que isso foi um retrocesso de 30 anos na saúde pública. A partir da tabela 1, descrição das características sociodemográficas e ocupacionais dos trabalhadores, Brasil 2007-2021, eminentemente, as maiores notificações foram dos perfis de trabalhadores femininos, com 52%, trabalhadores brancos, com 40%, sendo que em raça cor, mais ou menos 25% foram ignorados. Com isso, supõe-se que a sobrecarga da mulher no trabalho tenha um fator preponderante para essas mais notificações, pela divisão sexual social do trabalho, as responsabilidades domésticas, dupla e tripla jornada de trabalho. Sobre a raça cor, é importante trazer que Hesk, em 2012, ele fala que a possível maior vulnerabilidade de trabalhadores não brancos para a Lerdort, sendo que esses dados em si são ignorados. Então, a gente pode subestimar mais pessoas que estão adoecendo. Na tabela 1 continua também, pessoas com ensino médio completo ou incompleto, refere-se em 37% das notificações, sendo que também 25% são ignorados ou não se aplica. Em relação à faixa etária, a maioria está entre 30 a 49 anos, sendo que ignorado foram menos, foram 0,54%. Van der Molen, no estudo de 2018, ele traz uma associação com menor nível de instrução e menor nível socioeconômico, aumentam a possibilidade de adoecimento crônico. A faixa etária também, a Universidade de Selma, no estudo de 2018, ela traz que o avanço da política de flexibilização, de terceirização de intensificação do trabalho, afeta principalmente essa faixa etária com mais possibilidade de adoecimento crônico, por exemplo, pela Lerdort. Na tabela 1, a partir das ocupações, as categorias de ocupações, a gente percebe que 42, 43% são de trabalhadores da indústria, sendo a maioria das notificações. Depois, percebe-se que ali, pelo menos, mais ou menos 60% não tiveram a CAT emitido, o que isso é muito grave, e a evolução dos casos foi de incapacidade temporária. Lembrando que a não emissão da CAT onera o Estado com custos relacionados à saúde, à previdência e às famílias. E quando a gente entra na tabela 2, as descrições das notificações de Lerdort de acordo com o Estado e ano, Brasil 2007 e 2021, percebe-se que em vários anos, desde 2007 a 2015, existem vários municípios e estados em si que não notificam, são zero. 2007, Acre, zero, zero. 2010, 2011, zero notificações. O Amapá, o Amazonas, o Ceará, o Pará, o Piauí, que são esses quadrados que estão iluminados com zero, uma, duas notificações. Isso é muito grave. Isso é um padrão que ele vai se repetindo ainda em outros anos. Por exemplo, 2012, com vários zeros, até 2015 no Acre, no Amapá, Minas Gerais não, mas o Pará ali com zero também em 2016, Piauí com zero em 2016, Roraima, entre 2012 e 2016, com menos de 20 notificações, de 30 notificações, E esse padrão vai se repetindo com pouquíssimas notificações em alguns estados brasileiros. Quando a gente compara, por exemplo, São Paulo, nesses 15 anos notificou 33.922 e Roraima notificou 70. E essa relação é de uma diminuição de 99,79% das notificações. Por exemplo, Acre 75, Rondônia 144, Amapá 40. Isso é muitíssimo grave. Essas notificações não estão ocorrendo e os municípios são silenciosos. Leif, em 1997, ele traz que isso é um fenômeno mundial e que nos Estados Unidos já chegou a 70%. Santana, na mesma revisão de 2005, ele traz que as notificações de diferentes cidades brasileiras chegam a ser a 40% a 82%, mais ou menos. Figueiras e Carvalho, em 2017, trouxeram que mesmo com a introdução do nexo técnico-epidemiológico previdenciário, o NETEP, não foi suficiente para eliminar a ocultação dos acidentes laborais, sendo que a ocultação é uma estratégia de gestão predadora dos empregadores sobre os trabalhadores. Com isso, houve disparidade de notificações entre os estados brasileiros. Trabalhadores mulheres brancos com ensino médio com 30 anos até 49 anos e da indústria tiveram maior frequência de notificação, mais da metade não tiveram CAT emitida, tiveram incapacidade temporária. A vigilância atual é problemática e insuficiente. A luta contra a subnotificação das Lerdort é essencial para o aumento da qualidade de vida dos trabalhadores brasileiros. Essas são as referências bibliográficas. Muito obrigado.